Qual a expectativa para esse resultado, Juliana? A pergunta de milhões, né? Acho que todo mundo gostaria de ter essa resposta. A gente realmente está vendo um cenário que a extrema-direita aparentemente ganhou a dianteira, mas todo mundo ali está tentando se mobilizar para que isso não se concretize amanhã. Acho que o ponto principal é perceber, e acho que independente de quem ganha, óbvio, a gente vê uma grande divisão e um grande ponto de interrogação sobre a forma como a política vai ser, as políticas vão ser conduzidas, especialmente a política econômica, né? O que fica nítido é que existe aí uma insatisfação muito grande de uma parte, pelo menos, da sociedade com o custo, né? que os gastos têm, inclusive para os que não são, nesse momento, franceses, né? Mas a gente é emblemático, né? A gente está vendo aí um eventual primeiro-ministro, um premier que vem de família de imigrantes também, né? Então, é uma questão extremamente delicada. Vamos ver o que vai acontecer amanhã, mas acho que, aparentemente, a extrema-direita ainda está um pouquinho na frente. E o que explica essa ascensão da extrema-direita na França? É o que eu estava pensando quando a Juliana está falando. Quer dizer, eu acho que a gente tem que refletir muito o que significa a volta da extrema-direita, que nós, alguns anos atrás, achávamos que ela estava totalmente liquidada e sem fôlego. E não é só na França, a gente tem visto essa volta da extrema-direita em vários países, na Itália também, com a Meloni. Então, acho que tem que pensar o que está acontecendo. Primeiro, eu tenho uma sensação, isso é pessoal, não é? Que a sociedade sempre teve uma parcela de direita e extrema-direita, mas ela não se manifestava. Quer dizer, o que nós estamos assistindo no mundo é que essa extrema-direita, essa direita ultraconservadora, ela está com mais liberdade de se manifestar e está tendo mais ressonância na sociedade. Isso é muito preocupante, porque você pega a pauta da extrema-direita e da direita, é uma pauta que, na minha opinião, representa muito retrocesso em muitos temas, direitos humanos, questão do contra os imigrantes. Então, você vê, tanto que nós vamos tratar desse assunto depois, não é isso? Quer dizer, a vitória na Inglaterra, quer dizer, dos trabalhistas, na minha opinião, é positiva porque ela dá um sinal de que o outro lado está reagindo. Porque a sensação que a gente tem, a extrema-direita está voltando, e todo mundo recebendo isso como é natural. Eu não acho que é tão natural e exige da gente uma reflexão.